Boneco feio. Início da rodada. Tem carro já, tá? Já tem que ver. Carro não tem, eu tenho que ver. É, tô ouvindo. Eu tô travando, meu Deus do céu. Tem liga. Nossa, tem tá, duto. Pai. Tem um duto. Pegando... Tem meado duto, meado duto. Não caiu, não caiu, cara. Mas não caiu ainda. Tá aí, tá aí. Tá aqui, tela aqui. Tem um head ainda. A bomba foi plantada. O sul não tem um head, mano. Segura, segura, segura. Tá aqui na liga, tá red. Tem um red ainda. Calma, vai vir tá duto, duto, red, red, red foi. Boa, boa, boa. Esse é o tava do. Carro, carro. Carro. Então, tá, morreu. Tá pra frente, continua. Ah, não. Defunda, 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 defunda. Derrou alto, derrou alto. Ele vai não para. Não para, não. Não para que tu ganha. A equipe Bravo venceu. Nossa, que mongo, velho. Início da rodada! A pega é essa, mano. Toda vez que eu tô mandando isso pra mim quando eu tô jogando contra. Granada! Mano, olha esse moleque jogando com a porta quebrada. Quebraram tudo? Calma, calma. Puxa a costa, puxa a costa, Cadeirão. Puxa o quê? Puxa a costa, tu puxa a costa. Calma aí, calma aí. Tô puxando. Tá carro, tá plantando. Acho que tá plantando lá na porta. Tá, dá pra. Inimigo atingido. Boa, tá carro. Boa. Já era, mano. A equipe Bravo venceu. O Apex deu um tiro ali tão rápido que eu amei. Início da rodada. Ai, meu Deus do céu, nem tiro. Tem dois carros de fogo. Mano, dois carros de fogo. Dois carros de fogo. Nossa, tem um miado, cheira essa miado. Tá no carro de fogo, tem dois. Passou um carro. Boa, jogou muito aí em cima. Tá miado esse, mano. Tá com 60 de HP esse tiro registro. Tava carro de fogo, mano. Não sei se voltou todo. Tá na Z, marcando a boca do Duto. Segura, segura. Tá dando a volta pra lá. Entrou liga, velho. Pra entrou liga. Retinho dele. Tá miado, Mac. A equipe Bravo venceu. Boa. Início da rodada. Tentou. Tem dois brancos, dois brancos, dois brancos. Tá na Z, tá na Z. Calma, já tá. Pô, tem mal, velho. Tava trocando a estrela. Tinha direita do branco, tinha direita. Tem um respawn, vi respawn, acho. Calma aí. Ah não, é o Costa, relaxa, é do nosso time, relaxa, esquece. Tentando ver, não tem nada. Direito colado, não tem nada. Carro, não vejo também. Tá só o nosso, velho. Red, Red é o nosso respawn, mano, na escada. Calma, não tá carente ainda não, cara. Faz na caixa lá, velho. Vamos dar os dois. Vai, Frigo. Podem ter subido, né? Um tá red, mano. Um tá red. Tem que tá aqui. Respawn tem, cuidado. Fica Frigo, vai Frigo, viado. Come o Frigo. Não, os dois. Dois carros. Bravo venceu. Caraca, joga muito esse menino. É o caça rato, no mínimo. Ah, deu início da rodada. Tem duto. Duto, passou duto. Não tá quebrado, vai, ele vai ser respawn nosso aí, vai sair na escada. Sai na escada. Okay. Voltou. Vista, mano. Mirou. Fique Bravo venceu. Pode tentar puxar carro, fazer o que quiser, mas aqui é passar. Início da rodada. Mano, eu não pego nem só pro carro, pego na ligação, mano. O carro tá. Ninguém em cima.
Duto tem de novo. Ai, Andrade! Vem cá, vamos cortar. Bomba na área! Meu Deus, que vem lá no tudo lá, viado. Vem, vai. Tem chance de ser frigo? Mas já tô. Tá frigo? Será? Não, direita, direita, direita. A equipe Bravo venceu. Ah, eu falei, eu acho que uns 5 rounds que não vejo mais ninguém. Início da rodada. Agora já vi. Tá bem nhado Andrade na Z. Tem 2 Z, Andrade Red. Red na Z. 2 Z, 2 Z, 1 Red. 2 Z, 1 Red. Dentro da liga, dentro da liga, dentro da liga, Red. Equipe Bravo venceu. Como é que vai perder? Apagando o EZG. Apagando o EZG.